Oi, turma, tudo bem com vocês? Aqui é a professora Karine. Hoje nós vamos montar uma corrida de avião de papel. Vamos ver quais materiais vamos precisar? Nós vamos precisar de algumas folhas de sulfite, uma fita, pode ser fita crepe, durex, qualquer fita que vocês consigam prender o papel no chão e algumas canetinhas. Nós vamos separar 3 folhas. Em uma nós vamos escrever o número 10, na outra o número 20 e na outra o número 30. Esses números são só uma base, porque a gente vai colocar esses números no chão e eles serão a distância que o avião de papel vai percorrer, para a gente saber quem foi mais longe. As outras folhas de sulfite nós vamos fazer aviõezinhos. Vocês podem fazer quantos aviõezinhos vocês quiserem, tá? Quanto mais gente participando, melhor. Chama o papai, a mamãe, os irmãos, os primos, todos para brincar, tá? Vocês vão pegar uma folha de papel e dobrar as duas pontas. Depois, nós vamos dobrar a folha no meio e fazer as duas asas do avião. Vocês podem fazer o avião da maneira que vocês souberem, tá? Com os aviões prontos, a brincadeira vai começar. Não se esqueçam de colocar número ou nome em cada um dos aviões para a gente saber quem vai ganhar, tá bom? Façam quantos aviões vocês quiserem e vamos começar a brincadeira. Essa é a brincadeira pronta. O placar já está no chão e já tem uma marcação de onde o jogador não pode passar para poder jogar o aviãozinho. Então, o jogador número 1 vai pegar o aviãozinho e vai jogar para ver até onde ele consegue chegar. O número 1 foi até o 20. Vamos ver até onde vai o jogador número 2? Sem sair da marcação. O jogador número 2 chegou só no 10. Nem passou do 10. E o jogador número 3 foi quase perto do 20, mas o jogador que ganhou foi o jogador número 1, que chegou mais longe. Vamos ver quem consegue chegar até o 30? Façam aí na casa de vocês e me mandem o vídeo, tá bom? Um beijão, espero que vocês gostem da brincadeira. Espero que vocês tenham gostado da brincadeira. Até a próxima. Tchau!